Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos à nossa aula de hoje. Hoje é sexta-feira, dia 23 de outubro, e hoje a tia trouxe uma pessoa muito especial para explicar para a gente sobre as partes da folha. Então, a tia chamou a tia Josi. Olá, crianças, tudo bem? Vamos ver hoje as partes que compõem a folha, as folhas que são tão importantes para as plantas. Vamos lá? Aqui, nesse pedacinho aqui, nós temos o pecíolo, tá? Ele funciona como um caninho de transporte de ligação entre a planta e a folha. Logo após, esse caninho ele continua e há uma distribuição, que são as nervuras, que são como se fossem essas veinhas nas plantas, onde a folha recebe todo o alimento que necessita da planta e depois ela manda de volta para a planta também crescer. Aqui na pontinha do pecíolo, nós temos uma ligação muito especial, que é o ponto de inserção ou de ligação com a planta. Então, a gente chama essa pontinha aqui de bainha. Enfim, nós temos a estrutura que preenche as nervuras, né? Que são o limbo todo que faz a folhinha. Então, vamos lá. Agora eu vou passar para a tia Thaís, que ela vai explicar como vocês vão ter que fazer o exercício. Obrigada, tia Josi. Nossa, a tia Josi explicou muito bem, não é? Agora vamos lá para a nossa atividade. Está na página 16 do livro. Vamos ver o que se pede? Você aprendeu como são chamadas as partes da folha. Agora, ligue cada nome à parte correspondente da imagem. Então, você vai ligar. Pede para o seu responsável fazer a leitura, tá bom? Para você ligar a cada parte da folha, combinado? Depois, logo em seguida, a gente vai lá para a página 17. As folhas têm formas bem variadas. Com que elas se parecem? Então, vocês irão destacar o material complementar da página 139, tá bom? E vocês vão colar, ó, lá na página 17. E vão falar aí para o seu responsável com que elas se parecem, combinado? Então, tá bom. Caprichem na atividade. A tia volta já já para o nosso segundo momento. Até lá!